Vamos direto com a notícia, porque tá preso o homem que pediu, câmera 2, por gentileza, tá preso o homem que pediu pizzas, mas na verdade queria roubar a moto do entregador. E o criminoso também ficou com a maquininha de cartão e com a comida, meu Deus do céu, foi com tudo, e com a comida levada pelo trabalhador. Além disso, depois desse crime, o investigado começou a extorquir a vítima para poder devolver essa moto. Na tela, inclusive, minha gente, nós temos essas mensagens. O homem preso, tem essa mensagem? O homem preso se envolveu em outro crime semelhante no início desse ano e a polícia está divulgando a imagem dele para o caso, né? É para aparecer novas vítimas, porque deve ter nova vítima. Se esse for o modo operandi dele, com certeza novas vítimas aparecerão.